malta, daqui o Pir dos Cassete Pirata. Estamos a apresentar o nosso novo disco que se chama A Família e vamos andar numa pequena tour pelo país. Podem checar as nossas redes sociais para ver todas as datas. E estes são as artistas e os artistas portugueses que me inspiram. Se é assim, lá vamos juntos. Berlim só tem assuntos se os criarmos antes. Quero por tudo que isto dê certo. De oxitocina.